Hey, hola, ¿qué tal, chicos? ¿Cómo están? Ya saben que soy Toy, ella es Noe y estamos en un nuevo video para el canal. ¡Venga! Ahora celebremos que estamos todos vivos, damas y caballeros, sean todos bienvenidos. Bueno, chicos, algo que dije en un video pasado fue que yo sentía que aunque la rivalidad, obviamente el clásico era Brasil-Argentina, que es el clásico, pues sí, más potente de esta zona. Digo que te tienen algún aprecio entre argentinos y brasileños, como que no hay bronca, como que no hay pedo. Es nomás el partido, se termina el partido y somos amigos y vámonos por unas caipiriñas bien frías. O sea, yo creo que así es la cosa. Este video se llama ¿Por qué Neymar es amado por los argentinos? ¿Realmente te cae bien Neymar? A mí me cae bien. Ah, les cae bien Neymar, entonces sí. Entonces, ahí pónganme en los comentarios si también les cae bien Neymar. A mí me cae bien Neymar, sinceramente. Sí. No soy argentino, pero me cae bien. No le conozco mucho, pero... la otra vez fuimos a tomarnos unas bien heladas. No, mentira, pero... o sea, aprecio, tiene buen juego y sí, todo eso. Y siempre se disfruta de un gran jugador. Siempre va a ser una joya disfrutarlo. Y vamos a ver este videito. Así que venga, chicos. Y ustedes díganme si tiene razón el que hizo el video. Si es por eso es que es amado Neymar en Argentina. O simplemente está loco y nomás porque sí. Así que venga. Venga, chicos, vamos aqui ao vídeo. Vamos a começar. Sua geração, mais gols que Pelé. Pois é, Neymar tinha tudo para ser amado no Brasil. Mas acredite, o craque brasileiro, na verdade, é idolatrado, é pelo povo argentino. E o grande responsável... Ah, não, tá poner fuerza Neymar. Supongo que es la vez que se había lastimado las... ¿Cuántas veces se lastimó? No, no, pero una vez que sí, literalmente sí fue como muy grave. En un mundial, ¿no? En un mundial que le dieron con un rodillazo acá en la... Sí. De la parte de atrás de la columna, y creo que ya casi quedaba hasta para no jugar fútbol nunca. Me parece que sí. Supongo que por eso debe ser, quiero pensar. Por isso é ninguém menos que Lionel Messi. Comentando, também é amigo de Messi. O craque argentino fez Neymar ser amado pelos hermanos. A resposta você confere no episódio de hoje do Recortes da Bola. Oh. Eu sou o GG, e se você gostar de verdade do vídeo, lembra de deixar aquele like, beleza? Na final da Copa do Mundo do Catar, algo que era considerado impossível aconteceu. Vários torcedores brasileiros torceram pela Argentina, simplesmente para ver Lionel Messi ser campeão mundial. Mas muito antes disso, algo ainda mais inesperado acontecia. Neymar ganhava o coração dos argentinos. Pode parecer loucura, mas o craque brasileiro que divide opiniões no Brasil é cada dia mais amado pelo povo argentino. Tudo por conta da genuína amizade com Lionel Messi. Sim. E toda esta história teve início em 2010, primeira vez que ambos se cruzaram num amistoso entre Brasil e Argentina, vencido com gol de Messi. Ali o encontro foi meramente protocolar, mas a semente desta amizade começou a ser plantada de verdade um ano depois, quando os craques voltaram a se enfrentar, desta vez pelo Mundial de Clubes da FIFA. Para Neymar, aquela partida entre Barcelona e Santos talvez não traga as melhores lembranças, ao contrário de Lionel Messi. Mas o que importa mesmo aconteceu após a partida, durante a premiação do torneio, que teve Neymar como terceiro melhor jogador e Messi como grande craque da competição. Naquele momento... Imagino quantos troféus tendrá Messi em sua casa desses de... Tiene una casa para trofeos. Tener así todo lleno alrededor, ¿no? De que el mejor del balón de oro, y además premios que también por ser el de más partidos y todas esas cosas, pues. O de invitados a un evento. De tener a los jodidos trofeos. Foi possível notar ele sobra uma que me regale mútua, e alguns gestos de carinho entre os craques que jogaram muita bola no mundial. Aquele encontro era apenas um prenúncio da parceria afinadíssima que ambos teriam juntos no Barcelona. Mas nada disso aconteceria se Lionel Messi não decidisse repetir o mesmo gesto de carinho que outros brasileiros tiveram com ele, quando o argentino dava os primeiros passos no elenco profissional do Barcelona. Bueno, hay que reconocer que esse momento também Ronaldinho lo cuidó a Messi. Apadrinó, sí, sí, lo medio apadrinó a Messi, así que ya había un cariño desde entonces ahí. Entonces sí era justo que Messi, ahora que llegaba un brasileño, fuera como la claro, revés por el cariño que le dio Ronaldinho en su momento a Messi. Pois é, Lionel Messi sempre foi muito na dele. e o seu desabrochar como grande craque e líder do Barça aconteceu devido ao suporte dado por Ronaldinho, Deco, Silvinho e Thiago Mota, quando o argentino ainda era apenas um jovem talentoso, porém muito tímido. Com a chegada de Neymar ao Barcelona já em 2013, Lionel Messi teve então a chance de retribuir a atenção dada a ele pelos brasileiros. Em seu documentário Caos Perfeito da Netflix, Neymar relembra com gratidão um episódio vivido em uma partida contra o Atlético Bilbao, ainda no começo de sua trajetória no Barcelona. Naquele dia, Neymar estava chorando no vestiário e desabafou com Messi. O craque brasileiro estava sofrendo por não conseguir falar e compreender bem a língua espanhola. Por isso, Neymar não conseguia ser ele mesmo em campo, não rendendo tudo o que poderia render. Lionel Messi ouviu tudo e acalmou o brasileiro. Deu todo o suporte para Neymar tirar toda aquela pressão das costas. Tudo mudou então a partir dali. Segundo Neymar, a chave virou e ele começou a se sentir mais leve em campo, voltando a se sentir ele mesmo dentro das quatro linhas. E essa amizade que começou a ganhar forma naquele gesto de cumplicidade de Messi se tornou ainda mais próxima quando outro sul-americano chegou ao Barça, Luis Suárez. Aí está, ese, yo creo que ese fue uno de los mejores tridentes que tuvo el Barcelona cuando estaba Suárez, Messi, Neymar. Era una joya. Sentí que me gustó porque no había competencia entre ellos. No había como línea de, vos sos de Uruguay, andá con los uruguayos. No, déjate de eso, que hay siempre un delantero quiere sobresalir más que el compañero. Sí. Pero ahí no sentía como ni Messi quería ser más que Suárez, ni Suárez más que Neymar, ni Neymar más que ninguno. También. Había un... No me acuerdo si dónde lo vi, que hablaba Suárez donde cuando le llevaron a ganar un premio a Suárez, ¿viste? Entre los dos. Claro, creo que de goleo, si mal no recuerdo, o algo así, de un jugador donde le daban todos los balones para que él anotara. Claro. Eso es lo que me refiero. Trabajar así. Eso es lo que me refiero, que eso si yo lo miraba ese. No sé por qué a veces pasan esas cosas que se destruyen ese tipo de delanteras. Bueno, creo que Neymar se fue porque le metieron como un poco de presión. Cuando decían que según porque nunca iba a brillar si estaba al lado de Messi, creo que por eso se decidió irse del Barcelona. Es como que la gente que dice que le siempre vas a hacer sombra de este o de aquel. No creo, fíjate, yo creo que no era así, yo creo que lo intoxicaron en su cabeza a Neymar y por eso se fue, pero yo creo que... Mañana le pregunto. Pero yo creo que todo estaba bien, si hubieran seguido ahí la hubieran roto mal. Entrosados dentro e fora de campo, os três eram inseparáveis, formando o MSN, uma das parcerias mais icônicas do futebol. Ali, Neymar e Messi já eram unha e carne, mas uma proposta astronômica do PSG e a chance de protagonismo separaram o brasileiro do argentino. Mas a amizade entre os dois era tão genuína a ponto de que nem mesmo essa transferência, publicamente reprovada por Messi, não ter abalado em nada a relação entre os dois. Mas foi na final da Copa América que a admiração de Messi por Neymar passou a ser também um sentimento nutrido não apenas pelo craque da Argentina, como também por todo o povo argentino. Se você se lembrar bem, naquela época Lionel Messi ainda estava em busca de seu primeiro grande título pela Argentina, sendo muito criticado por não conduzir a sua seleção a uma grande conquista. O próprio craque era uma final histórica entre duas seleções rivais. Muita coisa estava em jogo. No final das contas, quem saiu vencedor foi Lionel Messi, encerrando um jejum da Argentina que não vencia um título há 28 anos. E por incrível que pareça, Neymar não se mostrou abatido pela derrota. Mesmo tendo sido caçado durante toda a partida pelos argentinos, Neymar deixou de lado qualquer tipo de decepção ao final da partida para abraçar e parabenizar Lionel Messi, que tirava um enorme peso das costas. Se nota el abrazo real, literalmente, se nota un abrazo genuino, un abrazo no nomás de compañero de fútbol, sino de... Porque a veces vas y saludas al cuando van a o le ganas y muy bien jugado, un abrazo, que se... Hasta ahí, vamos, y se acabó, ¿verdad? Pero ahí se ve que sí, o sea, chocaron sudores, o sea, se impregnaron de sudor cada uno. Se dieron un beso. Ahí creo que Messi se está chupando el cuello. No, pero sí, creo que sí se notaba el, El cariño genuino. Messi, que tirava um enorme peso. Ela erizou a piel, se não nota nada. Imagem icônica aí de Neymar e Messi resenhando após o título da Argentina. O sea, ya después de haber ganado, ir con Messi todavía ahí como a celebrar con él. Se muestra que se bien le dolió, pero la amistad era más fuerte. Mesmo sofrendo uma derrota histórica dentro de casa, Neymar se divertia com um amigo numa cena que ficou marcada especialmente para o povo argentino, que passou a ver o craque brasileiro quase que como um irmão de Lionel. E os laços de proximidade entre Messi e Neymar voltaram a ser mais fortes do que nunca, quando o argentino também decidiu se transferir para o PSG, num movimento semelhante ao que Ney havia feito anos antes. E se no Barça foi Messi quem recebeu Neymar... Aunque la neta, los parisinos no supieron apreciar a Lionel. No sé por qué tendrían ese tipo de mala onda. Bueno, y menos después de que le ganó el Mundial a Francia, más molestos estaban. Sí. Pero la neta que no sé, la neta no supieron apreciar o darle su lugar a Messi. Y a Messi también, si bien dio buenos partidos, jamás lo vi como que se sentía... encajado. Veamos cómo le va en Miami, así que esperemos que le vaya bien allá, obviamente, y disfrute el fútbol, va a ser una joya. Incluso creo que el primer partido donde puede debutar es contra un equipo de México, el Cruz Azul, ahí podría debutar Messi, así que vamos a ver si debuta. Obviamente le meto unos 3 al Cruz Azul nomás para que se vaya calientito a su casa. E nada, assim, que ele vai amar. Com todo carinho, no Paris foi o brasileiro quem auxiliou o amigo na adaptação ao novo clube. Esta amizade entre Neymar e Messi, inclusive, formou um grupinho de jogadores no PSG muito curioso, formado pelos argentinos Di María, Paredes, Icardi, Messi, mais Neymar Júnior. Olha eles. Não sei que Paredes havia jogado aí. Evento em Ibiza, na Espanha. Neymar, brasileiro, entre eles era basicamente mais um argentino. Se liga aí o que Di María falou sobre Neymar. Abre aspas. Neymar é uma alegria, é festa todo dia. Tem um coração enorme. Quando conheci, percebi porque Léo Messi gosta tanto dele. É impossível não gostar daquele garoto. Deu pra entender, né? Porque Neymar é tão querido, certo? Mas este sentimento aí se alastrou ainda mais pelo povo argentino após o título da Argentina na Copa do Mundo do Catar. Enquanto Neymar viu o sonho de ser campeão escapar pelos dedos na derrota para a Croácia, Messi se eternizava na história com o título mundial. E o craque brasileiro mais uma vez se alegrou com a conquista do amigo. No retorno de Messi ao PSG, após o título mundial, o clube francês flagrou a maneira carinhosa como Neymar recebeu o amigo. Onde está o campeão mundial? Disse Neymar antes de abraçar Lionel Messi. Esta cena rodou o mundo e os argentinos se renderam definitivamente ao craque brasileiro nas redes sociais. Neymar é o amigo que se alegra pelo triunfo alheio. É um craque, disse um dos internautas. Como alguém pode não gostar de Neymar? Questionou o outro. Mas o principal comentário foi este aqui. Como eu amo este cara. Tem que naturalizá-lo argentino. O Brasil não o querem. Fala aí a verdade. Se não querem para ir ao Brasil. Algo assim? A verdade é que a parceria entre Lionel Messi e Neymar tem quebrado barreiras. Quem sabe então o próximo tabu seja exatamente Neymar levantando também a Copa do Mundo, sob aplausos. Eu acho que tá ele quedando oportunidades a Ney de levantar alguma Copa. O sea, tiene que dar dos mundiales sí le andan quedando todavía. Me parece que sí, puede ser. Mundiales más sí le andan quedando, así que yo creo que puede tener la oportunidad de levantarla. Veamos que se viene en este mundial siguiente. Va a estar interesante por las sedes, el lugar. Creo que va a estar más largo el mundial, incluso tiene más equipos, así que se vienen muchas cosas que va a estar muy interesante. Un nuevo formato, vaya. Por que não? Aí teríamos Messi e Neymar juntos como ídolos de duas das maiores seleções. O roteiro ideal para esta amizade incrível entre dois craques do futebol mundial, não é mesmo? E você, sabia desta admiração do povo argentino por Neymar? Não, não sabia, acabo de enterar. Se inscreve no Recortes da Bola e aproveita para conhecer a história por trás da briga entre Lionel Messi e Guardiola. Mira, também tem sua história com o gran Guardiola. Eu lo entendí todo sin leer, não estava leyendo, nomás lo estava escuchando. La neta puse los subtítulos por Para la gente, pues, para que entienda. ¡Ay, pará! ¡Ay, pará también tú! Pará, vos se fue portugués. Tres cosas, es como te entendiste, ya. Es que como de estar cerca de Brasil, como que empiezas a aprender así. ¿No? Y sí, ya estamos tomando caipirinha ahora. Claro que sí. Ahora diciendo que... Una coiquiriña, una coiquiriña. Y nada, chicos, si les gustó el video, la verdad que yo siento que sí es cierto todo lo que dicen. Creo que es verdad, el video está muy real. Creo que la amistad entre ellos sí es muy sincera, muy honesta. Hasta pretendo que si sigue así 2-3 años más, o sea, no sé cuánto más va a durar Messi en Miami, pero hasta se la anda llevando, ¿eh? Cuando menos piense, ya vemos a Ney así vestido de rosadito también, así. Que la neta está muy bonita, o sea, a mí me gusta el color, o sea, si lo que quiero, pero está como madre andar de color rosado. Y nada, chicos, nos vemos en el próximo video. Recuerda para la mágica, chao, chao, los quiero un montón. Y pues, adiósín, adiósín, bye.